Bom, eu acho que o presidente do Banco Central, que conseguiu a autonomia do Banco Central, tem uma dívida com o povo brasileiro muito grande. Primeiro, ele não conseguiu reduzir a dívida pública, ao fazer gestão monetária, e o Banco Central, que se diz autônomo, gera passivo fiscal, porque a nossa dívida bruta tem em torno de 10% dela que não é dívida fiscal, ou seja, não é por déficit fiscal o governo está gastando mais do que arrecada. É porque o Banco Central tem utilizado de operações de crédito de curto prazo, que são as operações compromissadas, para fazer gestão de liquidez monetária no mercado de capitais. E existe uma lei que prevê a remuneração dos depósitos voluntários, que inclusive foi de minha autoria, combinado com o Campos Neto, que deveria estar em uso e que nós já deveríamos, a esta altura, ter retirado da dívida bruta 1,2 trilhões de reais, caindo, portanto, a dívida bruta. O Banco Central sairia, dessa tarefa ou deixaria de estar impactando do ponto de vista fiscal, mas estava fazendo só gestão monetária. Então, eu acho que o Lula tem que fazer esse enfrentamento, essa tensão é necessária, alguém precisa discutir se há ou não necessidade dessa taxa de juros. O fato do presidente do Banco Central ter autonomia não dá a ele a primazia da verdade de dizer que essa taxa de juros é a melhor taxa de juros, né? É preciso que esse debate aconteça, não pode criar uma situação em que ele fica absolutamente protegido, o mercado protegendo, e por que que a nossa economia não está crescendo mais? Por que que a gente não está investindo uma economia que vem num processo recessivo, né, com pouca atividade econômica, onde a indústria diminuiu as suas vendas, onde o comércio caiu as suas vendas, isso principalmente pela falta de crédito ou pelo crédito caro.